Ei, feliz noite da lareira calorosa. Oi, nossa, tá tão enfeitada aqui. E aí, zoeira, olha só o que eu fiz. Uau, eu acho que você pediu pra Reld, tá tão horrível. Hoje a gente... Ah, não me julgue, eles estão lindos. A gente vai pra minha casa comemorar o festejo da noite da clareira velha. Com a Applejack. É claro. Tchau, Twilight, tchau. Posso abrir? O quê? A gente só abre ele depois de amanhã os presentes. Não, o Spike ficou tão ansioso que a gente teve que abrir 3 dias antes. Então a gente sempre abre na noite anterior. É porque eu sou doido. Ah, tá, saquei. Eu não saquei nada. Mas eu tenho que ir. O trem já vai. Então tá. Ei, espera. Deixa eu pegar. Obrigada. Pode abrir. Exatamente o que eu queria. Um livro. Velho pônei, velho pônei, velho pônei. A beziara vata triskas rumi, little pônei. A vecina said wormy, foot page to horrify. A vivo ara de vodas trust, Jerry foi Hannah McKitty, and I Eddie what a mission and my little pônei. O velho pônei é velho pônei, o pônei velho vai para você. MLP da Zoeira, episódio Lareira Velha. Aqui um sorvete de Wendigo. Quem quer? Ele tem gosto de Wendigo. Eu quero. Então, será muito bom juntar nossas famílias pela primeira vez. Tradição é como apples e doces juntos. Eu não sei se um é doce ou se outro é quente. Ai, meu Deus, é tão difícil. Relaxa. Nossas famílias vão se consumir. Olha, vocês já experimentaram isso? Tem gosto delicioso. Eu não vou dizer nada, mas o baú de vovó tá cheio de presentes. Você sabe que não é só presentes, né? Você sabe que tem outras coisas. Ah, não. É só a voz da Rainbow que quer dizer que você tá super irritada. É, gata, porque há muito tempo atrás existiam os unicórnios, os Pegasus e os unicórnios. E eles brigavam. Eu não gosto de você! Nem eu te odeio. Sim, não. E começou a nevar. Até que cobriu todo mundo. Então eles se juntaram, criaram magia e disse assim: tchau, Índigos! Nunca mais voltem, seus velhos! Então eles acharam bandeira. Eu disse, acharam bandeira. Eu não vi bandeira. Delícia. Então, por que isso funciona assim? Porque funciona, gata. E por que vocês chamam uma das outras de zoeira? Porque a gente tudo é zoeira, esqueceu, meu amor? E faz parte da noite caloreira da velha. O quê? Não era noite, deixa. Finge que eu falei certo. Agora aproveite a vista enquanto a gente está indo para um local velho. Minha casa é velha. Meu Deus, é uma antiguidade que a gente vai visitar. Nossas famílias têm antiguidades. Então parece que os Apples e as Pinks fazem tudo ao mesmo tempo. É mesmo. Ei, você falou a mesma coisa que eu. Para de dizer o que eu digo. Meu Deus, para você. Chocolate, quero sim. Ai, olha só! Aqui. Eu posso subir no telhado e dizer o quê? Velho Tástico! Eu posso subir no telhado e dizer velho Tástico! Não seria mais fácil falar pônei tático, não? Porque a gente é pônei. Não, a gente tem que falar velho tático. Na nossa família, a gente fala pônei tático e velho tático. Não, é velho.
é telhado velho tático. Mas 9 tirando 1 de 0 é igual a 19 centas amizades. Molde! Eu estava calculando. Oi, eu sei que você calcula. Agora me deixe em paz. Pink Pie, me deixe em paz. Oh, meu Deus. O que? Pra onde? Oi, você se divertiu no trenó. Olha as pedras nas suas patas. Ela é super boa. Vamos lá. Vamos, Pink Pie. Zoeira, vem zoeiras. Então tá bom, pera. Vem. Uau! Que lugar mais lindo! Olha só, quero que conheça minhas irmãs, zoeiras e meus pais. Essa... Conheça Mari, Peste, Canina e Molde. Eu sou Carambi, me obedeça. Eu sou primo do primo do primo, entendeu? Sarcástica. Eu sou Senhora Betty, sou muito conhecida. Eu sou muito bom em cascar pedras e eu sou antigo. Uau, você é tão ruim. Eu vou te conhecer como grande babaquê e velho tástico. Não é perfeito? Não é? Olha nos olhos da azeda. Eu sou muito azeda aqui. E essa fazenda é minha. Essa daqui tá bom, senhora azeda. Vamos ficar longe da sua pedra de molden. Não encoste. Ai. Ninguém encosta nessa incrível coisa. Tá bom, agora tá feliz? Você deve ser a Fluttershy Hill. Ela só é 15 minutos mais nova que eu. O nome dela é Fluttershy Hill. Não é Fluttershy Hill. A gente é muito amada, sabe? Meu Deus, ela é tímida demais. Gente, vai ser telhado tático. Fica longe da pedra de Holden. Tá bom. Mas vamos fazer as duplas pra achar os presentes. Quem acha os presentes? Foi por ação minha ou você disse presentes e procurar? Foi. Aqui, muito presente. Vou dormir. Uhul, não é legal? Muito legal esse treco. Vamos guardar aqui. Será que não seria bom eu ficar aí com você, Applejack? Não, não, zoeira. Eu tenho que dormir aqui. A gente vai dormir. Ai, como vão as coisas aí? Eu já quero dormir. Sopa de pedra velha! Sopa de pedra velha? É isso que vocês comem? Deve ser delicioso, né? É muito delicioso. Vamos provar! Tem um gosto muito bom. Todo mundo gosta de sopa de pedra. Tá bom, eu vou tentar tomar, porque o gosto deve ser bom, não é? É bom pro... eu acho que é muito bom. Applejack, você tá bem? Eu tô super bem, eu só vou tomar essa sopa que deve estar deliciosa. Meu Deus, eu tô bem. Então vamos lá, mais sopa. Vamos lá, Applejack. Perry, eu acho que não preciso mais. Hora dos bonecos da noite da lareira velha. Então, é sério que essa pedra é uma boneca? Não, boba, a gente faz uma boneca com a pedra. Tadã! Veja só, que lindo. Eu gosto das tradições.
É difícil assim. Olha só a minha pedra, gente. Veja como ela é horrorosa. Ah, não fica triste só porque você tirou uma pedra com a cara esquisita. Mas vamos brincar agora, né? Já vai começar. Começar o quê? Então, vou escolher as duplas. Big Mac e Fluttershy Here. É Plum e Moldy. Mãe, pai e vó. Não acho que seja um grupo de velhos, tá? Porque vocês são jovens. Vocês só têm 33 anos. E eu com a Applejack. E a Zeda vai ser a Lily. Meu Deus. Eu não tô gostando nem um pouco. Que comecem o jogo. Opa. Fica longe. E que comece o jogo da pedra. Opa, pedra. De achar pedra de Holden. Não, Holden não. Aquela preta lá feita de lava. E aí, a gente vai lá. Estão prontos para achar a pedra de lava? Pedra de lava? O nome da pedra é pedra de lava. Esqueceu, ô bobinha? Eu nunca soube dessas tradições. É porque elas são antigas, sabe? Nossa, eu nunca ouvi falar de tradição nenhuma. Mas vamos. Cristais. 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 Meu Deus. Olha, muitos cristais, mas não acha pedra. Oh, meu Deus. Como essa pedra é? É uma pedra... Ela é tipo uma pedra de lava, só que preta. Vai ser difícil encontrar essa pedra. Olha só, meu Deus. Você tá com sotaque? Você sabia que eu tenho uma ancestral chamada Paparatá? Eu tenho uma ancestral chamada Papariti. Elas conheciam muitas fazendas. Elas conheciam uma fazenda Apple, por acaso? Que é nossa, não é? Ela conhecia? Eu acho que ela conhecia sim. Meu Deus. Como essa pedra é? Ela é uma pedra, parece... Como essa pedra é? Ela parece ser uma pedra feita de lava, só que preta. Eu não entendi isso. Agora eu entendi porque ela chama pedra de lava por causa disso. Não. Au! Eu achei! Eu tava procurando uma pedra de verdade, cara. Isso seria bem estranho. Mas vamos lá, o que importa é a gente achar a bandeira. O quê? Vamos logo. Vamos achar a bandeira. Amanhã, não sei, eu não me lembro. Vocês não acham presentes? A maioria das vezes a gente não acha. Meu Deus, então vocês brincam de casar os presentes e no fim nem acham e ficam sem presentes na ladeira calorosa. Nossa, isso parece bem triste. Não é? Pensando bem, acho que ter uma família como a sua. Veja, à noite, quentinha, friorenta, com zoeira, a gente dublando os episódios da zoeira. Eu pensando aqui, muito zoeirástico. Então vamos. Boa noite. Oh, meu Deus, eu não tô com muitas das tradições deles, não. Elas são muito estranhas. Eu sei, mas é a tradição dele. Mano, você pode me ajudar aqui? O Big Mac tá me matando. Ok, eu acho que agora eu vou dormir. Descansar um pouco. Espero que a Pink Pie não exagere. Feliz noite da lareira calorosa! Feliz noite da lareira velha! Feliz noite da lareira velha! Oh my God! O que fizeram com minha fazenda? O que aconteceu aqui? Eu só arrumei a fazenda do porquinho para manter uma das nossas tradições vivas. E não... Então, Fluttershy Here, como você é mais nova, você vai cuidar disso. E, mapa, vocês vão
ter presentes pra todo mundo. Isso parece legal. Com muita zoeira, né? Você tá zoando, né? Eu não gostei nem um pouco disso, Pink Pie. Oh, mas ela é minha amiga, pai. Você não pode obrigá-la. Eu não quero mais ela aqui. Por quê? Porque... mas não, ela é minha amiga. Eu não sei escolher. Ai, meu Deus. Vai ser até difícil a gente correr. Muito engraçado. Posso te falar? Isso daqui é um mastro quebrado. Sim. Meu Deus! A pedra de Holden! Oh. Essa não. Não precisava de mandar eles embora. Olha só, vai demorar meses pra eu terminar de arrumar a fazenda. Oh, meu Deus, a gente arruma todo mundo junto com o Zepon. Vai ser fácil, sabe? Não, eu não posso largar ela. Ela não é... Eu sei que ela, a Applejack é sua prima de verdade, mas eu não quero ela aqui. Pink Pie, eu quero ela longe. Eu não preciso dela. Então tá bom. Eu acho que não foi uma boa ideia a gente ter vindo pra essa noite da lareira calorosa. Eu acho que eu não devia ter vindo. Olha só, eu e a Moody tinham tanto igual. A gente sonhou a mesma coisa. Eu não acredito. Onde tá a Applejack? Ela sumiu. Eu tô tão triste. Eu não acredito que eu vou ter que largar tudo. Applejack? Pink Pie? O que você tá fazendo aqui? Eu vim aqui pra me consolar. Ei, para de imitar o que eu disse. Para. Ai, a gente é tão engraçada. É muito engraçada. Mas, eu não quero mais fazer parte disso. Relaxa, é porque meus pais estão muito mal atualizados com isso, sabe? Bom, eu acho que se eu digitar... o que eu tinha feito era aprender as suas tradições e ensinar a nossa. Mas agora, olha só o que eu fiz. Eu estraguei tudo. Canta logo. Canta logo. Não é que eu não seja grata. Não é que eu não seja grata? Peraí, isso me deu uma ideia. Não, Applejack, volta! Não! Eu vou, tchau. Bom, Applejack, sabe por que eles são muito estranhos assim? Aqui estava o tataravô do pai. E aqui a pedra de Holden. Então, ele construiu a pedra de Holden com a fazenda em volta dela. Então, fizeram isso, né? E aí, isso é uma tradição. Caramba, eu nem sabia disso. Eu tenho que ajudar a Pink Pie com isso. Eu tenho que voltar lá. Au! Oh, um presente de sua amiga Pink Pie para a zoeira da Applejack. Só a Pink Pie para esconder um presente. O que é? O que é? Provavelmente uma pedra. Eu acho que eu tive uma ideia. Ela é perfeita. Que ideia maravilhosa. Opa! Peraí, eu tenho que voltar para o trem! Tá difícil! Sobe! Vai, sua lenta! Mais forte! Eu tô indo mais rápido que eu posso. É a primeira vez que eu vejo você gritando. Ai, vai, sua coisa! Ai, não vai ajudar! Talvez a gente te ajude. Some agora! Não, a gente vai ajudar vocês. Eu posso provar que a gente... é bom. Eu devia ter aprendido a tradição de vocês e ensinar a nossa. Eu fiz tudo errado. Então, eu prefiro te ajudar e vocês nos ajudar. Eu sei que vocês são muito diferentes de nós, mas acho que a gente...
que estamos esperando? Vamos lá pegar aquela pedra de molde. Ah! Vamos lá, com força. Ah! Vamos lá, pedra. Tá funcionando! Tá funcionando, gente! Olha só, a pedra tá se movendo. Olha só, que lindo. Nossos bonecos, todos aqui. Perfeito. Olha só. Aceitam? Sim. Que tal vocês virarem um casal, não é? Vocês são muito bons pra ser um casal, não é, Big Mac? Não é, Fluttershy here? É. Então tá, vamos lá. Eu acho que se vocês deixarem eu trazer estes meus amigos para comer, ou como vão as coisas. Uma pedra! Oh, eu sabia que seria uma pedra zoeira. Vamos lá, zoeiras, vamos brincar! A canção que a Molde fez. Pedras são boas. Tô brincando. As pedras são boas. São muitas pedras. Eu sou muito boa em fazer poemas ruins. A pedra de Holden. A pedra de Holden.